Salve, salve galera Rise Gamer com mais um vídeo aí pra vocês. Bora lá então, né? Essa Scania a galera já conhece. É a Scania do Romário Cardoso, galera. É aquela Scania que a gente divulgou aí no canal aí há uns meses atrás, né? Scania que é um molde pago, né? O conjunto, na verdade, é a Scania e esse reboque Librelato aí. Esse molde, galera, é um molde que ele é pago, como eu comentei, e as atualizações são gratuitas, tá? Esse vídeo aqui é para estar mostrando para vocês aí, né, como que tá indo aí a atualização do molde, né? E já deixar a dica para a galera que não tem esse conjunto aí, a galera que não tem esse caminhão, não tem essa graneleira aí, vocês têm até segunda-feira, né? No caso, até esse fim de semana aí. Quem quiser comprar, né, por estar comprando ela aí também, em breve já receber a atualização dela aí também. A Scania está sendo atualizada para 1,40. O Romário já colocou ali, ó, mudanças na graneleira, né? Vou comentar aqui o que já mudou ali, ó. Atualização da carreta são três eixos normal, três eixos arqueado, quatro eixo normal, quarto eixo arqueada, tampa baixa, tampa sem as laterais, baú pintável, baú cromado, foguinho, template para skin. Quatro cargas novas, correção de sombras e tampas remodeladas. Isso aí é a questão da graneleira, que agora também recebeu um opcional de baú. A gente vai mostrar daqui a pouco ali na loja, tá? A 113, galera, recebeu aí correção de bugs. Template dela foi refeita. Correção da questão das luzes também, iluminação e suspensão a ar, tá ok? Quem comprar o molde aí, galera, essa semana, tá? Até o fim dessa semana aí, ainda vai pagar o preço que tava quando ele lançou a primeira versão dela, que é R$ 20, tá? Se você acessar o link que tá na descrição do vídeo aí, lembrando, link direcionado lá pro Mercado Pago. Quem for comprar, utiliza e-mail do Gmail, tá? O molde é enviado pelo Google Drive para você receber suas atualizações aí. Lembrando, galera, que o caminhão você compra e paga uma única vez, as atualizações têm garantia aí do Romário Cardoso, beleza? Ele já mandou aqui pra gente justamente para mostrar para vocês como vai aí o andamento da atualização. Já tem uma galera grande aí que comprou esse conjunto aí, né? Quando saiu alguns meses atrás. E agora tá vindo aí a atualização dela para 1,40, fechou? Lembrando aí que caso você for comprar, relembrando, né, para deixar bem claro, compra usando o e-mail do Gmail, tá ok? Cria sua conta lá, a hora que você for pagar lá no Mercado Pago lá, conta do Gmail, e-mail do Gmail para você receber o seu molde. Outro link que vai estar na descrição aí é o link do e-mail do Romário, tá? Que é o e-mail aí direcionado aí pro projeto dessa Scania, tá? Vai estar o link na descrição do vídeo aí, fechou? Bora lá então, vamos entrar aqui na concessionária, vamos ali cancelar essa carga primeiro. Lembrando aí que as cargas são animadas, tá? É o mapa que eu tô, só para mostrar aqui para vocês, né? Eu tô no mapa Oeste Baiano V4. Esse mapa é gratuito, o link de download dele vai estar na descrição do vídeo aí. Mandar um salve lá pro canal Jogos e Simuladores que edita esse mapa aí, fechou? Galera, seguinte, em se tratando da Scania, se a gente vir aqui na concessionária, né? Ela já vai aparecer aqui, né, amigão? Aí você vai ver aqui, ó. São várias cabines que tem aí. As cabines, galera, influencia no vidro ali, lateral ali, tá? De acordo com a cabine que você escolher, vai mudar ali a cor do vidro. Chassi tem essas opções de chassi aqui, tá? Lembrando que agora tem suspensão a ar também na Scania, beleza? Os motores, lembrando que os motores primeiros aqui, ó, já vem nela, tá? E aqui tem motores para quem tem o pack do Rafa Sound. Quem tiver o som do Rafa Sound, ativa e escolhe aqui, ó, porque aí vai ativar o som do Rafa lá, beleza? Transmissões, interior são três. Tem três opcional de interiores aqui, mudando as cores ali. Pinturas e cor personalizada funcionando. Lembrando que ela tem template para skin, então, né, galera que sabe fazer skin aí, pode fazer skin para ela aí. Opcional. Tudo isso aí de opcional, tá? Opcional de para-choque, opcional de placas de ADR, tem aqui as bandeiras, né? Tem bandeira aqui que você pode estar colocando também. Tem opcional de grade. Aqui são as antenas realistas, tem várias opcionais de antena aqui no molde. Você também aqui tem a opção das corujinhas, né? São quatro opcionais de corujinha. Aqui são adesivos ali que vocês podem estar colocando no vidro. Aqui é a opção do vidro, né, do para-brisa mesmo ali, o frontal, você pode escolher a cor. Desse lado é o adesivo de canto, né? Tem alguns adesivos ali, mas você tem que ver qual adesivo que você vai colocar no centro ali para não ficar um sobre o outro ali, fechou? A luminária lá dentro, o abajur. Aqui é o rádio PX.
Aqui é opcional do quebra-sol. Aqui são o climatizador. Aqui são as buzinas, tá? Tem uns opcionais de buzinas bem da hora aí que você pode colocar na Scania. Aqui é como é que chama isso aqui, mano? Esqueço o nome desse negócio aqui, não vou lembrar. A calha, né? Tem alguns adesivos aqui que vocês podem estar colocando aqui na lateral dela também. Aqui é o defletor alto e lateral. Aí aqui vai ter o foguinho, escapamento, vários opcionais de escape aí. A caixa ali, né? Dá para você colocar também ali ela no adesivo ali também, ou deixar ela no normal. E tem opcionais de tanque aí, né, mano? Tem alguns opcionais aí, ó, de tanque também para ela, mano, ó. Dos dois lados, né, mano? Para quem aí é da turma da caçamba, tem aí também o tanque hidráulico, né? Pra você tá colocando aí. Para-lama. Lameiro. Foguinho. Foguinho aqui na parte de trás também. E aqui acho que é isso. Não, tem aqui o som, né, lá dentro da cabine. E a faixa que também dá para você tá escolhendo, belezinha? Essa aí é a Scania, dá para mudar aqui também a seta, né? Dá para colocar ali no fumê e tal. Tem o para-choque envolvente também, tá, galera? Aquele para-choque de fibra, né? Melhor dizendo aí, ó. Bem top ali na frente, eu coloquei a janela no roxo, ó. Cara, fica muito top, hein? Fica muito louco mesmo, amigão. Você tá doido. Então aí tá a Scania, agora vamos lá no reboque. Vamos vir aqui no reboque aqui, ó. Compra de reboque. Ela vai aparecer aqui, Librelato. Você já põe aqui para configurar. Você vai ter aqui as opcionais de tampa, né? E os baús aí, mano. Agora tem opção de baú nela aqui, baúzão no chrome, hein? Nessa 1.40 vai ficar top, né, mano? Porque o cromo do jogo tá muito top, mano. E aí tem a graneleira, né? Tem os opcionais de eixo. Então são três eixos ali arqueada, três eixos normal, a quarto eixo arqueada e a quarto eixo normal. Fechou? Dá para você mexer nas pinturas aí da graneleira e dá para você colocar a faixa e pintar a granel ali, né? Então dá para você fazer o conjunto lá da 113, por exemplo, aí com a faixa, né? Aqui nos opcionais, galera, você vai ter opcionais de paralama. E aqui atrás tem a capa traseira ali da lanterna, fechou? Virou aqui, você tem os opcionais de lameiro. Se você colocar do lado de cá, aquele lameiro curto, e do lado de lá você vai ter os lameiros alongados aí, né? Bem da hora, deixa eu ver se não ficou nada. Roda, cada um escolhe aí, né, mano? Em se tratando de cargas, galera, vamos lá então, mercado de cargas aqui, ó. Eu tô no mapa Oeste Baiano. Carga, mano, em qualquer mapa que você for, vai ter carga, hein? Qualquer mapa aí vai ter carga lá, ó. Carga de tablet, pallets, tubos, sucata de carro, tijolos. Tijolo cinza, tem madeira serrada, tem a graneleira com a lona, tem tijolo vermelho. Deixa eu ver o que mais. Acho que é isso mesmo, né? Aqui, ó, tem a de bebidas, né? Cerveja ali. E tudo com peso top, né, mano? Peso top. Então tá aí. Espero que a galera tenha curtido o vídeo. Mandar um salve pro Romário, agradecer a confiança aí, né, de ter mandado o molde mais uma vez pra gente estar divulgando pra ele aí. Tá muito top, galera. Leve, tá? Tá leve pra caramba. Eu já fiz um outro vídeo com esse mod aí, no lançamento da outra versão aí, e agora tá vindo aí a versão atualizada para 1.40, como a gente tinha comentado, né? Atualizações gratuitas aí do mod aí. Lembrando, na descrição do vídeo aí vai estar o e-mail aí do Romário Cardoso aí, por caso você queira tirar dúvidas. Recapitulando, quem for comprar a Scania aí, mano, lembra, até esse fim de semana ela vai estar custando R$ 20. A partir de segunda-feira ela passa a custar R$ 25 aí o conjunto. Então quem quiser comprar ainda no preço atual, cola no link que está na descrição aí. Lembra de usar o link aí do e-mail, né? O e-mail de compra lá, lembra de escolher e-mail do Gmail, fechou? Para você estar adquirindo o molde, belezinha? Então é isso aí, tamo junto, Raizen Gamer, valeu, fiquem todos com Deus e eu fui, valeu, falou!